Olá, meus amores, boa tarde para os pré-2. Vamos iniciar nossa tarde falando com o Papai do Céu. Vamos pedir ao Papai do Céu bênçãos de saúde, de paz, muita paz e saúde para todos, né? Quando eu oro, meus pezinhos juntos estão, cruzo os dedinhos da minha mão, baixo a cabeça com muita atenção e fecho os olhinhos em oração. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Boa tarde, começa com alegria. Boa tarde, começa com amor. O sol a brilhar, as aves a voar. Boa tarde, coleguinha e professora. Boa tarde. Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome ligeirinho, bata a palma e bata o pé. Ramon Amorim. Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome ligeirinho, bata a palma e bata o pé. Pedro. Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome ligeirinho, bata a palma e bata o pé. Mateus. Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome ligeirinho, bata a palma e bata o pé. José Jarran. Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome ligeirinho, bata a palma e bata o pé. Cícero Davi. Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome ligeirinho, bata a palma e bata o pé. Wesley Martins. Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome ligeirinho, bata a palma e bata o pé. Heitor Almeida. Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome ligeirinho, bata a palma e bata o pé. Maria Isis. Sejam todos bem-vindos. Vamos iniciar uma letra nova. Maria
Então, vocês... Mamé, mi, mamu. Vocês se lembram que é mamé, mi, mamu? Já ouviram falar? Com que letra começam? Começam com esta letra. Que letra é esta? Esta é a letra M. Ó, o M. M de mamão, M de mamãe. M de mamãe, de melão, de menina, de menino. M de meia, M de mulher, M de museu, né? Começa com a letra M. M de macaco, M de mala, mala. E se eu for juntando o M com as vogais, ó? O M com a ma, M com mé, M com i, mi, M com o, mó. Já. M de mamão, M a ma de mamão, de mão, de mamãe. M é mé, M é mé de meia, mé de menino, mé de menina, mé de meia, né? M e mi de milho, mi de minhoca. Começa com mi, o M e o I. M e mi. M ó, mó de mosca, mó de morta. Começa com M, ó. M ó de mola, mola. Começa com M, ó. M U mu, M U mu de mulher, mu de museu. Então essa é a família da letra M. Ma, mé, mi, mó, mu. Vamos lá com tia. Ma, mé, mi, mó, mu. Agora eu quero que Ramon me diga algo. Começa com a letra M. M de quê? M de mala. Muito bem, M de mala. Isis, algo começa com a letra M. M de quê? De mamãe. Muito bem, Isis, né? M de Maria, Isis, né? M de Maria. Jarlan, M. M de quê? M de macaco. Muito bem. Pedro, M de quê, Pedro? M de... Muito bem, Pedro. M de mola. Mola. Começa com a letra M. Mateus, M de quê? M de mochila. Parabéns, Mateus. M de mochila. O que mais começa com a letra M, Cícero? M de maquiagem. A maquiagem da mamãe começa com a letra M. Heitor, M de quê, Heitor? De meia. Muito bem, Heitor. M de meia. Vamos lá, Wesley. M de quê, Wesley? Ela começa com a letra M. M de maçã. Maçã começa com a letra M. M de maçã. Então, essa é a família da letra M. Ma, mé, mi, mó, mu. Ma, mé, mi, mó, mu é a família da letra M. M de macaco, certo?
Ó, cubra o tracejado da letra M, continue escrevendo. Fazemos a letra M minúsculo, o M de macaco e depois o M. M de Mateus, M de Maria, né? Que nós temos 3 Marias. Maria Eduarda Araújo, Maria Eduarda Alexandre, Maria Isis e Mateus, que começam com a letra M. Leia a família do M e cubra o tracejado e depois vamos copiar. Nós vamos copiar a família da letrinha M. M-A, Ma, M-E, Me, M-I, Mi, M-O, Mo, M-U, Mu, Ma, Me, Mi, Mo, Mu, Ma, Me, Mi, Mo, Mu, a família da letra M. Da página 54 no livro, página 54. No livro, página 55, escreva a sílaba inicial do nome de cada imagem. Temos aqui, que desenho é este? Este desenho começa com a letra M. M de maçã. Muito bem. Maçã. Ma. Como é que eu faço ma? O ma é o M. A. M-A. Ma. Eu vou fazer o ma. Depois nós temos outro desenho. Que desenho é esse? O que é isto? Quem sabe me dizer o que é isso aqui? Isso aqui parece com o quê? Mola. Mola. Como é o mo? Vamos lá. Ma, me, mi, mo. Mo é o M. O. M-O, mo. Mo de mola. E depois nós temos outro desenho. Que desenho é este? Que animal é este? Começa com a letra M. M de mula. Mula. Mu. Como é o mu? Como é que eu escrevo a palavra? A sílaba mu. Vamos lá. Ma, me, mi, mo, mu. Então, M-U, mu, M-U, mu. Certo? M-U, mu. Mu de mula. Mula. Forme palavras juntando as sílabas. Mula. Vamos formar a palavrinha mula. Muda, D-A-D-A, muda. Moda, moda. Mola, mola. Uma palavrinha, mola. Maçã, mala, mala. Escreve a palavrinha. Ó, páginas 54 e 55 do livro. Não podemos esquecer o nome, o seu nome completo, certo, meus amores? Não podemos deixar de fazer o nome. Vamos relembrar um pouco o nosso alfabeto. Vamos lá relembrar um pouco o alfabeto. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y
E Z, muito bem, escreve com a letra minúscula. Agora, em natureza, nós vamos abrir o livro na página 291. A página 291, ó. Certo? Muito bem, a página 291. As aves, elas nascem de ovos, elas têm bicos, 2 pés, 2 asas e geralmente as aves, elas voam e tem umas que não voam, né? Quais são? Temos o exemplo da ema, temos o exemplo do avestruz, do pinguim, que são aves, porém elas não voam. Elas não voam como passarinho, como papagaio, né? Porque elas são grande porte, elas são grandes e não conseguem voar. São muito pesadas, certo? Cada aula, faça o que se pede. Nós temos vermelho, azul e verde. Depois, vamos desenhar um ovo em cada árvore, tá certo? Ó, tá vendo a asa? Nós vamos botar de vermelho, fazer um círculo vermelho. No bico, azul, nos pés, de verde, tá certo? E vamos desenhar um ovo em cada árvore, porque as aves, elas põem ovos. Complete com o que falta em cada passarinho, para que todos fiquem igual. Ó, nós temos o primeiro passarinho, ele está completo, não falta nada. No segundo passarinho, ele está faltando a asa. Muito bem, temos que fazer uma asa. No terceiro passarinho, ele está faltando o bico. Então, vai desenhar o bico. O quarto passarinho está faltando os pés. Então, temos que desenhar 2 pés, porque os passarinhos têm 2 pés. Na página 292, os mamíferos são animais que mamam quando pequenos e geralmente têm um corpo coberto de pelos. Os filhotes se envolvem dentro da barriga da fêmea, né? Que é o caso de nós. Nós, seres humanos, somos mamíferos, porque nós somos gerados dentro da barriga da mamãe e mamamos quando pequenos, né? Nós vamos desenhar um filhote para cada mamífero. Nós temos aqui a ovelha. Como é que chama o filhote da ovelha? O cordeiro. Nós temos aqui o cavalo. Como é que chama o filhote do cavalo? O polvo. Nós temos o gato. Vamos desenhar um gatinho. Nós temos o porco. Vamos desenhar o que? Um bacurinho, um porquinho, né? Um pouco menor. Circule um dos animais assim para responder a adivinha. Olha aí, Raul, nós estávamos brincando ontem, né, de adivinha, e hoje tem uma adivinha no livro. Vamos lá ver quem é que vai acertar. Quero ver quem acerta. O que é? Tem olho de gato, rabo de gato, orelha de gato, mas não é gato. Será um gatinho? Não é gato? Será que é um gatinho? Um gato bem pequenininho? É a